Então, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje vamos fazer o passo a passo dessas lindas corujas coloridas. Eu postei essa imagem da coruja amarela nas minhas redes sociais e muita gente gostou e pediu para que eu fizesse um passo a passo, tá bom? Então, foi feito o passo a passo. Espero muito que vocês gostem. Mas antes de começar o passo a passo, peço a vocês que já deixem um joinha agora no início do vídeo. E se você não for inscrito aqui no meu canal, aproveita, se inscreve e ativa o sininho de notificação para você ser avisado para próximos vídeos também. E compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês e comenta lá embaixo o que você achou do passo a passo, tá bom? E agora, segue com o passo a passo. Bem com vocês, pessoal? Eu espero muito que sim, certo? Hoje vamos fazer uns vasinhos super decorativos e que dá para vocês fazer para vender também, tá bom? Vamos utilizar isso aqui, ó, essa parte de cima do gargalo da garrafa PET. Isso aqui era uma garrafa de suco, tá bom? Aí vamos cortar, tem aqui essa marquinha, ó, vamos cortar acima, sempre acima, igual a gente fez com as galinhas, tá bom? Tirar isso aqui primeiro. No caso, um dedo aqui, ó, a mais. E vamos também, ó, tirar essa parte aqui, ó, do gargalo aqui. Ó, no caso fica assim, tirei. Vou deixar aqui. Aí com fita, ó, vamos fazer isso. Tampar isso aqui. Agora vamos preparar a massa. Nós vamos usar aqui duas dessas de areia ou de cimento. Desculpa, duas de cimento. Tá bom? E uma parte e meia de areia peneirada. Aí aqui a gente vai misturar a areia e o cimento peneirado. E com a água com cola, ó, vamos fazer uma massa aqui, nem muito dura, também não muito mole. Então, assim, pessoal, a consistência da massa tem que ficar assim. Tá bom? Agora vamos encher aqui a nossa forma. Ficar aqui, certo? Aí com um copinho desse, ó, descartável, aqui é de 250 ml, tá bom? Aí bota um pouquinho de areia dentro e vamos colocar aqui. Dá uma... Tirar aqui o excesso, ó. Então, feito isso, vamos pegar aqui a fita, ó, e prender para marcar bem o meio. E esperar essa peça secar aqui por 24 horas na sombra, tá bom? Secou aqui a nossa peça, agora vamos desenformar ela, tá bom? Aí aqui a gente lixa, certo? E para ficar essa parte rente, tem que passar, tem que ir puxando, ficar lixando até fazer um fundo, pessoal, aqui, entendeu? Assim, ó. Do mesmo jeito aqui. Thank you.
Aí pra fazer o furo da drenagem, ó, faço com a faca, entendeu? Ou então aqui no caso faço com a furadeira. Aí que vocês escolhem, tá bom? Aqui já tá furado, pra adiantar. Aí esse aqui eu vou furar também, ok? Agora vamos preparar a massa de rejunte pra gente começar a modelar as nossas corujas. Então pessoal, aqui tem rejunte, certo? Rejunte branco, vou usar um pote desse aqui só. Aqui ó, a água com cola. Coloquei só um dedo, só pra... Essa massa aqui tem que ficar igual massa pra modelar. Ó pessoal, fica assim ó, tá bom? Agora vamos começar a modelar. Tá aqui. Colocar aqui um plástico. Essa massa aqui, pessoal, pode fazer com cimento também. Dá certo do mesmo jeito. Aqui, ó, eu vou usar para fazer os olhos essa tampinha aqui de frasco de desodorante, tá bom? Então, vou usar aqui tirar para ficar igualzinho. Ó pessoal, é assim, é muito fácil. E nesse mesmo modelo eu vou fazer as outras, tá bom? Aí eu volto só pra pintar com vocês. Pessoal, vamos pintar. Então, aqui eu já lixei, já pintei de branco, tá bom? Já tá lixada. E eu vou usar essas tintas aqui, certo? Esse dourado também é uma tinta, como se fosse uma pasta, mas dá certo também. Mas pode usar o prateado, então eu vou fazer elas coloridas, ok? Eu vou começar pela cor rosa e vou estar misturando fraco e forte, tá bom? Nessa cor aqui. Thank you.
Ó, pessoal, como ficou, como finalizamos os nossos vasinhos coruja, certo? Então, vocês podem estar pintando da cor que vocês quiserem em casa. E eu finalizei com esse verniz aqui, spray, ok? E para quem já gostou e ficou até agora, eu peço que se inscreva no canal, ative o sininho para novas notificações e você ser avisado para o próximo vídeo, ok? Deixa um comentário lá embaixo, deixa um joinha e compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês também, ok? Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Então é o que temos para hoje e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo no coração de todos, fiquem com Deus.